E qual é a gestão de banca que deu certo para você em relação à stake utilizada? Quantos por cento? Tá. Agressivo, eu sou extremamente agressivo. Aí eu vou falar um pouquinho mais do trade, né? Porque Sim. não dá para falar da gestão do bônus, porque Não, varia não, de caso a é em caso relação ao trade ao mesmo. trade. É, no começo eu trabalhava assim com percentuais e isso foi mudando. Quando eu cheguei nesse meu método do ajuste, eu já cheguei a falar isso, não foi num podcast, foi numa live que acho que o clube fez e o pessoal começou a me chamar de louco no chat, Foi? né? Foi. Cara, hoje a minha stake hoje é um terço da minha banca. É extremamente agressiva. Pô, trabalha com 33%? É, trabalha com 33%. Por quê? Porque eu coloco um terço no mercado, mas eu sei que o meu hedge, percentualmente, tanto o meu hedge quanto o meu lucro, ele é muito baixo, né? Porque eu pego um ajustezinho ali, saiu o gol, como que eu trabalho? Se a odd vai se equilibrar a 3, se eu precifiquei, se eu sei que a odd tem que ir a 3. O mercado nunca vai tentar mostrar ali, né? O mercado nunca vai sair de 1,80 para 3, tipo, subir um degrau e tá reto. Não, ele vai sempre dar aquela balançada. Geralmente você pega quantos ticks assim? Dois, três ticks para cima ou para baixo. Então, se ele tem que vir a 3, eu posso entrar talvez a 3,20 ou tentar entrar a 2,80 para fechar a 3. Então, esse percentual é pequeno. Isso me possibilita poder entrar com um terço da minha banca, porque se eu tomar o hedge, eu vou tomar um hedge de 1% da minha stake. Então, eu estou perdendo 1% dos 33%. É baixo. Então, é por isso que a gestão ela é um pouco diferente. É, então, eu utilizo uma stake grande, dá para eu trabalhar assim, consigo trabalhar com conforto, com o máximo de cuidado possível, porque eu não posso tomar o gol. Se eu tomar o gol, o hedge realmente é muito grande. E também, se eu tomar o gol, o lucro também é muito grande. Mas é uma coisa fora da curva. É raro, tanto pegar quanto tomar, é muito raro, que eu tenho que ser muito rápido. O cara está comemorando o gol, eu já tenho que estar pensando em sair do mercado. Porque você acaba querendo ou não, não seria essa palavra segura, uma entrada segura, mas é um ajuste pequeno, né, que te coloca num risco baixo. É por isso você consegue Exatamente. assumir um risco maior colocando. É, tanto o meu lucro quanto o meu prejuízo vai ser muito baixo percentualmente em relação à stake, por isso que a minha stake é muito maior. Mas não é seguro porque eu posso tomar. É, na verdade, não é que eu posso tomar o gol, mas o mercado pode vir contra a minha posição, contra a direção que eu imaginava que ele fosse. Eu imaginei que ele ia estabilizar 3, mas na verdade ele vai estabilizar 2,80. Às vezes eu posso tomar um redzinho aí, mas aí vai ser 1%. Às vezes eu pego 0,5%, 0,3%, mas claro. Com o crescimento e também já nesse tema de gestão de banca, quando eu cresço, quando eu subo a minha stake, eu sempre fiz isso de forma muito gradativa. Então eu começo o ano lá, eu faço meu planejamento. Se eu estou começando agora com 1.000 dólares, eu trabalho ainda em dólar na Betfair, eu quero chegar a 2, eu não vou subir para 1.500 no mês que vem. Eu sempre fiz de 10 em 10%. E cara, no longo prazo, 10% é um absurdo. É, então. Você faz esse ajuste a cada 10%. É, mensalmente eu subo 10% e. Então, a minha banca tem que crescer também 10%. Acima disso é o meu pro labore, digamos assim. E vou crescendo com isso, eu não sinto, né, o emocional de clicar no mercado. Às vezes, no primeiro dia de cada mês, eu vi que eu coloquei um pouquinho a mais. Mas, cara, 10% do que você fez no mês passado inteiro. Então, a cabeça está preparada para aquilo lá e gradativamente vai crescendo. É isso que é as apostas e o trade, né? Você poder gerenciar riscos. Você tem que gerenciar o risco para tomar uma decisão e para quanto colocar o dinheiro apostado também. Exato. Você utilizando um stake de 33% e ajustando sua stake a cada 10% é a forma que dá certo para você. Se você fosse indicar para a galera, você indicaria a mesma forma ou tem alguma coisa padrão assim médio Não, para o que geralmente o pessoal poderia cara, fazer? é perfil, né? E quando eu não comecei também com 33%, eu comecei com bem menos, né? Então eu fui validando, cara, E vendo talvez. que poderia subir Exato. mais. E aí eu vi que eu fazia no começo com 5, fui para 10. E eu estava com muito dinheiro parado ali. Pô, então, por que esse dinheiro todo que está parado, será que é melhor eu tirar até ele da Betfair e deixar ele numa renda fixa? Né? Porque estava ali ocioso. E eu comecei a pensar, quantas stakes eu vou usar ao mesmo tempo? Então, Você no só usa máximo uma, né? 3. É, no máximo 3, às vezes, porque pode sair gol no outro jogo também. E se eu cliquei aqui, o dinheiro está preso, né? Já, Sim. digamos assim. E mais do que 3 gols ao mesmo tempo, se eu for pegar, eu não vou conseguir. Então, 3 para mim é tranquilo, é o suficiente. Mas isso foi se moldando, né? Aí eu cheguei ao ideal, que para mim o ideal hoje é de 33%. Já foi de 20, eu já tive 5 stakes, já foi até de 10. E mais do que 33 eu não vou conseguir porque eu vou ficar preso também se saírem 2 gols. Então eu cheguei no limite, digamos Sim. assim. Mas é perfil, não vou falar para você que está começando, ah, começa com 33%, né? Otimiza seu dinheiro. Não. Vai mais devagar, aprende, depois que validou, você vai encontrar qual é a melhor forma para você.
Com certeza. Muita gente ainda quebra a banca, né, por aí. E pra até entender esse lado da gerenciamento do risco, ele tem que, primeiramente, não quebrar. Exato. Então, o que você aconselha para a galera não quebrar a banca? Cara, eu quebrei lá no começo, ainda como Panther, acho que a grande maioria, né? O que eu recomendo para quem está começando, comece com pouco. Não vou nem falar como não quebrar. É falar, você vai quebrar, então quebre com pouco. É melhor quebrar logo no início, que você está ali com pouco, né? Exatamente. Ainda vai com pouquinho, quebra, porque você vai aprender. Todo mundo está aqui para aprender. E aí, por mais que você tenha excelente conteúdo, excelentes professores, na prática é diferente. Na hora que você clica, é um pouquinho diferente. Então, vai com um pouquinho. Às vezes você vai clicar errado, já aconteceu isso comigo. Já cliquei em jogo errado, abri a ladder errada. Putz, saiu o gol do Real Madrid, eu cliquei no jogo do Barcelona. Perdi um bom valor ali, enfim. Mas, enfim, são erros que acontecem, né? E óbvio que qualquer professor vai falar, clique no jogo certo. É óbvio isso, né? Mas, na prática, você vai errar. Então, vai com um pouquinho que você vai quebrar. Eu acho que faz parte do seu aprendizado. Talvez seja exceção da exceção, que alguém que não quebre. E quebrar faz parte. Faz parte de você. Perder faz parte, o red faz parte. Às vezes é no red que eu aprendo até mais, é no red que eu falo, puta, eu não... Por exemplo, eu sempre tento entrar prioritariamente no lay ao empate ou no lay ao underdog, porque a chance de tomar um gol de rajada é mais fácil que o favorito empata logo na saída do que o underdog. Então, são coisas que a minha cabeça já foram entendendo e eu fui modelando. Você vai aprendendo. Então, eu já prefiro clicar no lay underdog. E é coisa que a pessoa que está começando vai aprender com o tempo, mas vai errar. Né? Então, vai com um pouquinho, você vai quebrar, mas não desista, vem de novo e deixa as coisas acontecerem naturalmente.